Gênese no lar. Evangelho no coração. Manhã do dia 29 de junho, segunda-feira, iniciando a semana com expectativas no bem. Rogamos ao nosso Pai Celestial pelo envolvimento, pela presença, pela inspiração que os bons espíritos nos auxiliem na interpretação da mensagem, a nos orientar quanto às tarefas do dia e de toda a semana. Que esta semente de hoje possa encontrar o terreno fertilizado, preparado e que possa dar frutos. Sê conosco, querido amigo Jesus, hoje e sempre. Que assim seja. O tema de hoje, sinal de impureza. Nós vamos debruçar em torno do Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 8. Bem-aventurados os que têm puro coração. Nós vamos refletir em torno de uma passagem de Jesus atribuída ao Evangelho de Mateus, no seu capítulo 5, versos 27 e 28, que é o item 5 do livro Evangelho segundo o Espiritismo. Jesus disse assim: aprendestes que foi dito aos antigos: não cometereis adultério. Eu, porém, vos digo que aquele que houver olhado uma mulher com mau desejo para com ela, já em seu coração cometeu adultério com ela. Agora vamos ler o comentário de Allan Kardec. A palavra adultério não deve absolutamente ser entendida aqui no sentido exclusivo da acepção que lhe é própria. Porém, num sentido mais geral, muitas vezes Jesus a empregou por extensão para designar o mal, o pecado. Todo e qualquer pensamento mau, como, por exemplo, nesta passagem: porquanto, se alguém se envergonhar de mim e das minhas palavras, dentre esta raça adúltera e pecadora, o Filho do Homem também se envergonhará. Dele, quando vier acompanhado dos santos anjos na glória do Pai. Marcos 8, versículo 38. Continua Kardec. A verdadeira pureza não está somente nos atos, está também no pensamento. Porquanto aquele que tem puro o coração nem sequer pensa no mal. Foi o que Jesus quis dizer. Ele condena o pecado, mesmo em pensamento, porque é sinal de impureza. Nessa festa que o Evangelho proporciona, a definir um momento muito especial que vai se eternizar no grande futuro, em que no nosso encontro ele é como uma sementinha que alimenta, que consola e que indica que a jornada está
nos convidando para vencer os nossos limites. Sair da condição da acomodação, do mundo antigo, que, como um imã junto às alimalhas, insiste em nos manter indiferentes à proposta da renovação. Estamos aqui como amigos que se reúnem para beber dessa fonte. Jesus, os bons espíritos, nos oferece, prodigalizando, então, momentos que são proféticos, são reveladores. Há de chegar um tempo em que este momento íntimo, esse estado de alma que nos faz tão bem, ele vai ser permanente e não apenas um oásis numa travessia do deserto. Isso nos chama realmente para uma condição de muita esperança, de fé. O Espiritismo vem falar que necessitamos da caridade. Na verdade, ele vem trazer Jesus de volta para junto, porque a vinda dele na Terra foi um ato divinal, da mais pura caridade. No Livro dos Espíritos, questão 886, temos uma definição singela, mas muito oportuna. Caridade se define na benevolência, na indulgência e no perdão. Nessa passagem, quando ele se refere ao adultério, em Moisés o adultério seria o descobrir o ato, o fato. Com Jesus, não precisa das vias de fato, sob o ponto de vista externo. O diálogo se faz em nível de pensamento. O adultério significa pensar mal, violar um propósito, projetar destruição, ser deselegante é cometer um adultério, ser ríspido é cometer um adultério. Julgar o semelhante é cometer um adultério, no seu sentido conclusivo. Não estou falando de apreciar, de analisar o comportamento para tirar lições para si. Mas quando se depara com um mal pensar e um pior agir, não nos compete propagá-lo, porque é pensar indevidamente, é agir equivocadamente sob o ponto de vista de uma via que vai na contramão da benevolência, da indulgência e do perdão. Pureza da alma é o que o capítulo do Evangelho sugere. Bem-aventurados os que têm puro coração. E, na verdade, a gente se depara com tantas oscilações íntimas. Os Espíritos nos informam que podemos gerar, numa faixa mediana, entre 40 a 80 mil pensamentos por dia. Espíritos mais evoluídos passam de 100, podem atingir 200 mil pensamentos por dia. Lembram de Santo Agostinho, no Livro dos Espíritos, convidando para que nós possamos fazer uma avaliação de como foi o dia, todas as noites? Ele está dizendo sobre prestar atenção na qualidade que está sendo produzido ao nível íntimo. O mau pensamento, por exemplo, é se julgar o dono da verdade e querer corrigir o outro. Devemos tomar cuidado, muito cuidado.
Porque pode ser que a nossa nota seja uma observância de uma ínfima parcela de um todo. Didaticamente, podemos dizer, estamos vendo apenas um lado da moeda. Então, quando o pensamento for gestado, produzido, antes de dar prosseguimento, cuidado, porque ele pode se tornar um botão que se aperta para ligar um equipamento que vai causar estrago. Pureza de pensamento, pureza de coração, é procurar, quem sabe, na prática, uma dica. Sempre colocar Jesus após a geração do pensamento e fazendo aquela célebre pergunta: se fosse ele, o que ele iria fazer? Se nós pudermos procurar esse ponto de referência antes de responder uma mensagem do WhatsApp, apenas para efeito de exemplo, pode ser que muitas mensagens a gente não iria disparar. Eu costumo mandar mensagem dizendo assim: reflitam. Não significa que eu estou fazendo um juízo de valor. Eu projeto para que cada um tire a sua conclusão. Quem sabe podendo passear para um outro lado do que é não aquele que a gente acha que é o melhor. Dentro das facções do mundo contraditório, observemos como é danoso os posicionamentos. Aliás, vocês acompanham o Evangelho conosco, sabem que eu costumo dizer que atualmente nós estamos sendo chamados muito mais para pensar do que falar. Porque existem um pilar na sociedade moderna chamado pseudo-sábio. E na erraticidade, quando a gente estuda a classificação dos espíritos, Kardec nos chama a atenção para eles. Porque, por exemplo, ao envolver um médium, eles utilizam recursos muito interessantes para convencer e depois apresentar suas garras. São chamados pseudo-sábios do além. Eles estão à nossa volta, quanto muitos encarnados. Portanto, vivemos em sociedade. Sociedade humana, sociedade espiritual, que são os humanos desencarnados. Arnaldo Rocha costumava dizer assim para a gente: cuidado, uma nuvem vos espreita. Citando Paulo lá em Hebreus capítulo 12, mas também citando Allan Kardec no Livro dos Médiuns, quando fala da influência moral dos médiuns. O nosso encontro propõe reflexões. O nosso trabalho é preparatório para o dia. E, no caso, o chamamento é para que a gente banhe o coração nas águas lustrais da verdade, favorecidos pelo convívio como amigos ou quanto companheiros que estamos buscando dar as mãos para chegar um pouco mais à frente. Todos possuem riquezas, mas também trazemos conosco mazelas, que são pensamentos indevidos, corrupção, adultério, prostituição, quanto aos valores morais que nós fomos, vamos dizer assim, implementando, repetindo, criando hábitos, e por isso hoje nós temos uma personalidade formada, que é o resultado de pensamentos, sentimentos e ações. Personalidades profundas e outras que são de agora, influenciados pelo meio que você vive, que todos nós estamos inseridos quanto o mundo da Terra. Então, em família ou em grupos, existem tônicas. E essas tônicas que vão gerenciando o caminhar de muitos precisam de ser avaliadas, porque se não forem boas, nós temos que desarticular. Não dá para fazer concessão mais. A gente costuma dizer que vamos ficando mais
pródigos na idade, né? Caminhamos mais à frente um pouquinho, os cabelos ficam brancos, aí a nossa capacidade de seleção muda um pouco. Você não quer tanto, você quer o melhor. Você quer qualidade, você quer a síntese. Para isso, para que nós tivéssemos alcançado esse momento histórico, nós perambulamos por sendas aventurosas, ilusórias, acertamos, erramos, levantamos, caímos, e aí foi. E hoje a gente chegou aqui. Aí a gente começa a pensar assim, por que uma boca só? Perante dois olhos ou dois ouvidos? A sabedoria diz, acione primeiro os ouvidos e os olhos, para depois a boca. Porque quando chegar na língua, é necessário que ela possa falar de paz. Poeticamente, encantar. Sem a presunção de agradar, mas tentando fazer o melhor, com prudência, com cuidado, com respeito, com bondade no coração. Certa feita, especificamente no dia 28 de abril de 1984, Chico Xavier e amigos se reuniram à sombra de um abacateiro para refletir em torno do Evangelho, especificamente, bem-aventurados os puros de coração. E ele deu um sinal com as suas palavras para ele mesmo e para aqueles que ouviam, e agora para nós. Sinal, alerta, fiquem atentos, sobre exatamente esse ponto, de pureza ou não do coração. E aí, depois que muitos comentaram sobre o tema, Chico foi convidado a falar, aí ele disse assim, Emmanuel nos pede para considerar neste trecho aquele que ainda tem esse pensamento infeliz, mas o repele, está em vias de realizá-lo. Progresso. A maioria de nós outros estamos aqui dentro desta faixa de convivência e aprendizado. Nós todos queremos o bem, mas no momento exato, por muito nos esforcemos, o mal aparece, que aperta o cerco e acabamos perdendo muito, ou pouco. Mas é muito raro sairmos vencedores desta prova do mal em nós mesmos. Metade da nossa alma está cultivando para o bem. Essa tal batalha entre o bem e o mal. Temos as nossas horas de teste, nós todos. Temos o nosso teste de resistência. Quando somos desafiados a um duelo de palavras ásperas, difíceis, se temos forças de guardar silêncio para abençoar a pessoa que nos maldiz, lá na frente somos bem-aventurados. A nossa luta é muito grande. Devemos pensar nisto porque a maioria de nós outros, falo essencialmente de mim, vamos a uma reunião, lemos uma mensagem, um livro, nos inflamamos, mas no momento exato de nos esquecermos, nos apagarmos, nos derrotarmos, de servir de pedestal para que o outro brilhe, o que que acontece? A gente esquece a lição que há 3 minutos atrás foi lida, a prece que iniciou uma jornada. A gente esquece.
Por quê? Continua Chico. O mal está em nós mesmos, em nossas tentações, que nascem de nós. Ninguém nos tenta, ninguém. Nós é que somos tentados por nós mesmos e atraímos o tentador. Muitas vezes nos sentimos dispostos a estes exemplos, dentro de casa, no nosso grupo social. Somos induzidos, mas no momento preciso do testes, pessoas assim como eu ganham sempre a nota zero. Outros ganham 2, outros ganham 5, mas eu ganho nota zero. Aí ele vai contar uma história. Não a título de anedota, mas de ensinamento. Uma confissão que eu chamo vocês para terem atenção, inclusive para tomar muito cuidado com essas ondas de idolatrias que campeiam por aí. Chico vai contar a seguinte história. Trabalhei muitos anos no Ministério da Agricultura. 35 anos. Aposentei-me. Chamado a um concurso no Rio de Janeiro para obter uma promoção substancial, o critério era o seguinte: as notas começavam de 40 e iam até 100. Aí a pessoa se classificava para esta promoção, de acordo com as notas. Quem tivesse nota de 1 até 40 era a mesma coisa que zero. Vocês sabem um pouco do meu trabalho. Eu recebo mensagens, eu sou médium. Espíritos transmitem livros. Pois bem, mas o concurso não tinha nada a ver com os espíritos. Era no Rio de Janeiro. As salas eram muito grandes. Todos prestando atenção no que a gente estava fazendo, observando se não ia ter cola e etc. Fizemos a prova. E daí, a 3 dias, saiu o resultado. Sabe, pessoal, qual foi a minha nota? Tirei 37 zeros. Então, o diretor do DASP, um departamento, um homem muito ponderado, Dr. Luiz Simões Lopes, chamou o meu chefe e disse: eu tenho vontade de conhecer o Francisco Xavier. Meu chefe veio envergonhado. Ele que foi um general amigo que me protegia. Ele se refere a Rômulo Joviano. Fui à sala do diretor já sabendo que tinha ganho 37 zeros. Ele me cumprimentou dizendo que era um prazer me conhecer. Quero conhecê-lo por causa de minha senhora. Ela leu o livro Paulo Estevam e gostou muito. E eu agora me interesso por essa doutrina que a minha mulher abraçou. Porque eu sou ateu. Ninguém nunca tirou nesse concurso tantos zeros. Me desculpe, mas você não poderia ter escrito esses livros todos. Aí, meus amigos, me restou dizer o seguinte: poder voltar a Pedro Leopoldo e continuar a trabalhar era minha missão, enquanto a lei do Getúlio permite. Eu não pude ter uma promoção por causa de tantos zeros. Concluo dizendo: na hora da minha desencarnação,
eu não sei se essa conta de zeros será dobrada. E estou falando com muita sinceridade. Ele tirou 37 zeros. Não pôde obter a promoção. Um médium que escreveu mais de 400 livros de filosofia, de ciência, de religião, de espiritualidade, e tirou zero no concurso. Alguém pode dizer assim, no plano ufanista, ah, ele não tinha compromisso com as coisas materiais, então ele errou de propósito. Para que ele iria fazer o concurso? Ele seria adúltero? Ele seria mentiroso? Ele foi lá fazer o concurso porque ele tinha suas expectativas humanas. Ele era responsável por uma prole de irmãos. Ele trabalhava de sol a sol. Nada mais justo que ele ter a promoção. Mas ele tirou 37 zeros. Quer dizer, ele não atingiu os 40 para ser pontuado. Então, tirar 39, tirar 10, é a mesma coisa que no Brasil de ser vice-campeão, não tem valor nenhum. Aí ele conclui dizendo, e na hora da minha desencarnação? Ele estava sendo sincero, sem dúvida alguma, como ele foi a vida toda. Aliás, o que o destacava, ser puro de coração, ser sincero, mas ser corajoso para trabalhar. Sol a sol ele deu a vida e deu passos de gigantes. E esses rastros profundos e tão extensos representam para nós um estímulo para que a gente possa prestar atenção que estamos fazendo um concurso, sob ponto de vista moral, sentimento, de inteligência. No nosso encontro de sábado, no Mediunizando, nós trouxemos uma frase que eu repito, me colocando de joelhos diante da sabedoria do alto. Que a inteligência, o saber ajuda por fora, mas só o amor soluciona por dentro. Pense nisso. Pense diferente e faça a diferença nessa semana. Que as nossas orações sejam orações que envolva a todos que sofrem, estando do nosso lado ou aqueles que sofrem em humanidade, como também aqueles que estão nas zonas de reparação e sofrimento, no além-túmulo. Que a nossa oração funcione como um antídoto que vem auxiliar os ímpetos, a ansiedade, a necessidade de falar, de dominar, de apresentar-se. Calemos, mas não pela indiferença, mas silenciemos quando não chamados. E vamos vibrar para que todos despertem no tempo certo, na hora devida. Como Emmanuel nos faz lembrar agora, no justo momento da redenção. Gênesis no lar, Evangelho no coração. Uma reflexão silenciosa para o nosso dia e para amanhã. Observemos, amando, trabalhemos, libertando, e que sejamos aquelas pessoas que quando vão fazer uma visita, característica de mineiro, leva sempre alegria, esperança, fé, poesia para os anfitriões,
porque é um dos princípios que os nossos pais nos ensinaram. Quando chegar na casa de alguém, não abra a geladeira, não coloque os pés por cima da mesa. Se comporte. Ele estava nos dizendo alguma coisa que tem muito a ver com o Evangelho. Quando você entrar num coração, faça como gostaria que o outro te fizesse. Em Minas Gerais, por tradição, a gente também toma um mingau pela beirada, para não queimar a língua. E depois que terminar, na casa do vizinho, se coloca à disposição de ir lá dentro e lavar o prato. Mesmo que ele insistir, demonstre que você não veio ao mundo para servir. Nós estamos aqui, ou melhor, nós não viemos do mundo para ser servidos. Nós viemos ao mundo para servir, porque o maior de todos foi Jesus. E a lição dele tem tudo a ver com essa pureza do coração e com esse trabalho renovador. Gênesis no lar, Evangelho no coração. Tenham todos uma ótima semana de trabalho e que estejamos em um só pensamento. Quando se sentirdes fragilizado ou quando catalogar um pensamento ruim, lembre-se desse grupo, da casa de Kardec, da amizade que sustenta esse projeto. Limpe as sandálias, o pó, deixe pelo caminho e prossiga, porque esse é o desafio de todo bom combatente que está com o nome registrado nos anais da casa de Allan Kardec e Amélie Boudet. Ave Cristo!